86. Vou te pôr umas das complementares. Menor peso! Aqui, né? De fato, o que é isso? Ele revoga aí para os novos servidores. Ele é previsto aqui. É, não pode importar o antigo, né? Será extinta a licença premium. É. E as horas de aperfeiçoamento. Ele vai botar melhor piso também, então, de vingança. Melhor piso de vinculado, gente. Vai pagar? Pense no pessoal do pátio. A licença servente. Eles tinham que daqui 5 anos, beleza, ia conseguir ter o mínimo de dignidade.